Kundera vive uma situação paradoxal, como aliás já é frequente. O êxito de A Insustentável Leveza do Ser representa ao mesmo tempo uma fortuna extraordinária e um pesado fardo, difícil de carregar, em termos de cobertura mediática e de controvérsia sobre a leitura da obra. Fartou-se da história checa, especialmente desde que, entretanto, se tornou francês. A França era sempre, para mim, digamos, uma deuxième patrie, uma patrie spirituelle. E se ela é devenue aujourd'hui ma première patrie, je suis vraiment très heureux. Merci. Tive a forte sensação de que algo se tinha definitivamente fechado, que não voltaria mais à temática da história checa. Estava cada vez mais possuído pela língua francesa. Nos meus cadernos, as observações sobre a França eram cada vez mais numerosas. Havia cada vez menos memórias checas.